Vamos repercutir os acidentes aqui na região, ó, no Nordeste Mineiro. Um motociclista de 56 anos, presta atenção, morre depois de bater em uma cerca. A batida foi registrada pela Polícia Militar Rodoviária na LMG 710, né? Aí vem arame, esse trem corta a pessoa toda, meu, misericórdia. Isso é lá em Landainha. É, Fantoni, vou te contar um negócio. Esse acidente aí, meu amigo, que coisa trágica, hein, Fantoni? Nicomedes, e esse é o primeiro acidente com vítima fatal das rodovias do Nordeste Mineiro, pra você ter uma ideia. Foi na LMG 710, a rodovia que liga, a estrada que liga Poté a Malacacheta. Segundo, Poté a Landainha, perdão. Ou Landainha a Poté. Segundo informações de um usuário, ele transitava no sentido de Landainha para Poté e à frente estava a moto da vítima de 56 anos. Ele informou a polícia que, de repente, o motociclista desviou para o acostamento, saiu da pista e desviou para o acostamento, bateu na canaleta e aí tanto a moto quanto o motociclista foram projetados a cerca de 5 metros. O motociclista, infelizmente, caiu sobre a cerca, ele faleceu e a polícia recebeu outras informações importantes. O que eu vou dizer aqui, Nicomedes, é o que consta, igual você falou aí, é o que consta no relatório da polícia, não sou eu que estou a dizer. Consta no relatório da polícia que, segundo informações, a vítima fazia uso de bebida alcoólica. E há uma possibilidade de que, na hora do acidente, ele estivesse sob efeito da bebida alcoólica, por conta do odor que exalava no momento em que as autoridades faziam o exame do local. Então, Nicomedes, o comando da Polícia Militar Rodoviária pede para que as pessoas vá aqui os nossos sentimentos à família dessa vítima de 56 anos, ainda tinha uma vida pela frente ainda, mas vá os nossos sentimentos aos familiares, mas a gente tem que aproveitar para alertar os demais usuários das rodovias do Nordeste Mineiro, Nicomedes. Ano passado foram 56 vítimas, 56 pessoas que perderam a vida, entre jovens, adultos, idosos, e vários acidentes aconteceram por conta do descuido ou, no mínimo, a ignorância das pessoas em relação às normas de segurança, Nicomedes. Então, o que se pede é que esse ano não aconteça isso. A LMG, para quem não sabe, a LMG 710, ela foi recentemente recuperada pelo governo do estado. O asfalto está em ótimo estado de conservação, a sinalização. Bem, verdade é que é uma estrada que não tem acostamento, não tem área de escape, mas no que depende da pista, são satisfatórias as condições. As pessoas têm que realmente preservar isso aí e dirigir com consciência, praticar a direção defensiva para evitar acidentes, Nicomedes. Fantoni, você trouxe o número aí de vítimas fatais do ano anterior, né? É uma tristeza a gente lembrar isso, né? E não é só o número de 56 vítimas fatais, nós estamos falando de 50, no mínimo 56 famílias, né? No mínimo. Que fique lutado, entristecido. Obrigado, Fantoni. Sua informação, paz nas estradas, viu, gente? Nosso Deus.